pessoal, hoje eu vou ensinar uma receitinha, vou fazer uma sopa. Eu já piquei as batatas, agora eu vou picar o alho e acrescentar na batata e refogar com azeite. Então, pessoal, já acrescentei o alho nas batatas. Agora eu vou colocar azeite e dar uma refogada em fogo baixo, mexendo para não queimar o alho, né? E no fogo baixo. Vou colocar um tablete de caldo de galinha também. Você pode dar uma amassadinha no caldo de galinha, como eu estou fazendo aqui. Para ele dissolver bem, porque depois eu vou acrescentar água quente. E ele vai se dissolver melhor, né? Assim vai soltando os temperinhos, né? De caldo de galinha, o alho na batata, né? Olha, gente, como vai ficando, vai absorvendo todos os temperinhos. E já eu vou colocar água quente para ir cozinhando as batatas. Colocando água quente agora, pessoal, vou ir cozinhando. Já coloquei a cebolinha dentro e vou esperar cozinhar, né, gente? Agora que ferveu a sopa e cozinhou as batatas, eu vou acrescentar uma pitada de sal. No final, agora você já pode acrescentar os cabelinhos de anjo. Você coloca a quantidade que quiser, se quer com mais macarrão ou uma sopa mais rasa, né? Coloca menos. Tá o sal. Vou colocar o cabelinho de anjo. Eu já desmanchei o cabelinho de anjo com a colher, né? E agora é só esperar cozinhar o macarrão. E a sopa tá quase pronta já. E olha o resultado, pessoal. Resultado final da sopa. Que delícia que ficou. Agora eu vou experimentar ela um pouquinho.